amor de Deus. A gente acabou de ouvir, nessa madrugada, em Criciúma, em Santa Catarina, registros de terror. Mas a cidade, nesse momento, ela ainda continua sitiada. É um assalto de grandes proporções, bandidos muito bem preparados. Então, o pedido que faz o prefeito de Criciúma, nesse momento, é que você continue em casa, não saia de casa, mantenha todos os cuidados, continue protegido em sua casa, não saia de casa, fale com seus parentes e amigos para que ninguém saia de casa nesse momento. Vamos deixar a polícia fazer o papel da polícia, vamos confiar na polícia do estado de Santa Catarina.